Fala aí, rapaziada. Você que tá curioso aí, né? Tem muita gente aí curioso. Vou mostrar a ligação aqui que o cara fez aqui pra mim, um colega meu, tá? Usando a potência mais o módulo, tá? Ligando tudo junto aí pra sair os médios aqui na caixa dessa caixa de som, né? Da Sony. Aqui não é caixa de automotivo, é uma caixa de som caseiro, né? Pra casa. A gente está usando aqui também umas cornetas aqui para som automotivo. Vamos ver aqui a gambiarra que ele fez aqui, né? Primeiramente, ele pegou o P10 P2, né? Isso aqui que vai enviar áudio para a mesa de som, tá? A gente coloca no celular e vai transmitir a música para a mesa, né? Bom, agora vamos entender o que ele fez aqui. A saída da mesa, presta atenção, saída da mesa, né? Vem para entrada de som da potência, tá? Veja só tá usando um cabo, um cabo. E esse aqui, vamos ver o que ele fez aqui. Esse outro cabo, vamos ver o que é isso aqui. Esse outro cabo aqui, rapaz. Pera aí. Ah, entendi. O outro cabo, galera, esse outro cabo aqui, ele é o som a saída do módulo, né? Tá ligado aqui na primeira, ó. Entendeu? E esse aqui é uma ligação muito doida que ele fez aqui, viu? Ligou as caixas misturado com... Na verdade, não tô entendendo mais nada, mas foi assim que ele fez, tá? Eu sei que tá funcionando. Muito louco, hein? Dá pra entender um negócio desse?